Quem diria, hein, Rica? Você não conseguiu ficar com a Lia e a galera fica com esse babaca do Felipe. Que vergonha, hein, cara? Ah, eu que não queria ficar com essa Lia. Tô fora. Ela que tá caidinha por mim. Eu já tive uns rolos com ela, não te falei? Ah, nem vem, vai, cara. Ela nunca te deu bola. E eu, cara, claro que ela me dá bola. Outro dia eu fiquei até com ela numa festa. Mas não foi tão bom. Nem beijar bem, ela sabe. Além do mais, ela é apaixonada pelo Brad Pitt. É meio galinha. Bom, então vocês têm até a próxima sexta-feira para apresentar os seus trabalhos sobre violência. Cada grupo vai escolher o tema que quiser trabalhar, tá certo? Pode ser sobre violência contra a criança, falta de moradia, essa loucura que acontece no trânsito, ou então qualquer outro tema que vocês acharem interessante, tá certo? Vocês têm a liberdade para escolher o problema que vocês quiserem trabalhar. É só botar a cabeça para funcionar, tá legal? Até amanhã, tchau. Até mais. Liá, vamos dar uma passadinha lá em casa que eu preciso te mostrar uma coisa. Ah, não, Fê, não vem com essa história de novo. Já chega outro dia que a gente tava lá numa boa e quase que por 2 minutos sua mãe não pegou a gente completamente. Ah, Liá, é uma surpresa. Além do mais, vai ajudar a gente a fazer o melhor trabalho da classe. Tá bom, mas só uma passadinha, hein? Pode abrir. Tadã! Com isso, a gente pode fazer todo o nosso trabalho do colégio em vídeo. Que tal? Uau! E que é isso? Que é isso, Lia? É uma câmera de vídeo. Você nunca viu, não? Que legal! E funciona? É lógico, Lia. Ela é novinha. Foi, Lia? Trabalho. Como a gente vai fazer esse trabalho? Ah, esse trabalho é fácil. Ó, você tira a minha roupa, eu tiro a sua. Fê! Opa! Eu tô falando sério. Me ajuda a pensar como a gente vai fazer esse trabalho. Ah, Lia, você é tão linda. Esses seus olhos, essa sua boca. Ai, se liga. Vai, Felipe. Eu vou embora, hein? Não, tô brincando. Para. Olha, esse trabalho de violência é baba. A gente pega a câmera e sai na rua pra filmar umas imagens de violência. Quem sabe a gente pega uma legal e vende até pra TV. Não teve aqueles caras que pegaram a polícia batendo no pessoal e ganhou uma puta grana? Será? É lógico, vamos filmar na rua? Não, agora tem que ir embora. Então, ó, você não vai pegar ônibus? Eu pego o ônibus junto com você. A gente já faz umas filmagens legais do ônibus. E a gente vai levar a câmera no ônibus. E o que que tem? É perigoso, a gente pode ser assaltado. Ah, imagina só, ó. A gente tá lá gravando, aí vem um trombadão roubar a máquina da gente. Aí, a gente grava tudo. E numa rapidez incrível, eu jogo a câmera na sua mão. Aí eu pulo no pescoço do cara e soco ele. Derrubo a arma no chão, e aí... Aí a gente morre. Não, Lia, essa é a melhor parte. Chegam os policiais. Vai ser a nossa oportunidade, Lia. Nós vamos ficar famosos. Vai dar um fantástico. Felipe Cunha encorajado. Ajuda a destruir a violência na cidade violenta. Vambora, vai, eu tô atrasado.
Cara, eu tô chocada. Eu pego esse ônibus todos os dias e nunca tinha reparado em tanta violência bem no meu nariz. Só com essas imagens a gente pode fazer o trabalho, né? Ah, eu acho que agora você gravando com o microfone no vídeo, aí já fica legal. Mas... eu tô chocada. Como que eu nunca vi assim? Ô, Lia. Fica assim, não. Macedo, segundo B. E depois que o professor passou o trabalho sobre violência, eu pensei, já sei, vou fazer uma pesquisa. Isso, uma pesquisa sobre violência. Encontrei um monte de reportagens, violências de tudo quanto é tipo. E depois, com aquelas imagens todas que a gente fez na rua, pronto, era só botar mãos à obra. Mas uma coisa me intrigava. Como eu nunca tinha visto tantas cenas de violência no meu caminho, tava tudo lá. E quando a gente botou a câmera na janelinha do ônibus, tudo se revelou. Parecia que, de repente, eu tinha começado a enxergar. Parecia que eu era cega antes. Lia, minha filha, vem almoçar, que eu tenho uma grande novidade pra contar pra todo mundo, tá? Ah, mãe, bife de novo? Mãe, é novidade. Novidade? Eu não vou comer isso. Você quer um ovo mexido? A novidade, mãe. Ué, tem novidade hoje? Espero que não seja outra torta surpresa, né? Porque senão eu vou pedir uma pizza, né, filhão? Deixa de besteira. Hoje eu tomei coragem, fui falar com o Paulo, aquele meu colega de faculdade. Que demais! O que aconteceu? Ele quer que eu vá trabalhar com ele no escritório. Já na segunda eu tenho um cliente. É isso, mãe. E o salário? Maior do que eu esperava. Puxa, isso aqui é uma grande novidade, hein? Pelo menos a gente não vai ter mais torta surpresa, né, filhão? Mas escuta, é pra começar assim, logo? E quem que vai cuidar deles aí? Ah, pai, a gente se vira, né? Dá um jeito. Ô, Lia, minha filha, não é assim também, né? Isso aí é uma decisão importante, tem que ser pensada bastante, assim. Você sabe que eu sempre quis que a sua mãe voltasse a trabalhar. Mas é um negócio que tem que pensar, pensar bem, porque tudo muda, né? Ela trabalhando. Ó, tem comida na mesa, o colégio de vocês está pago. Pra que fazer assim com pressa? Isso é uma decisão que tem que ser tomada com calma. Mas, pai, esse é o grande sonho da mamãe. E além do mais, emprego não tá fácil hoje em dia. E você conseguiu, mãe, não é, pai? Ela conseguiu. Eu sei, Lia. Não tô falando que não é pra sua mãe trabalhar, entendeu? Só que tem que pensar muito bem, pra ver se realmente é uma necessidade ou... Ou se não é um capricho dela. Ah, pai, isso é violência, viu? Tem que pensar bem, entendeu? É isso. Magicamente, parecia que a lente da câmera do Felipe estava em meus olhos. E eu começava a ver que existiam outros tipos de violência. E uma coisa vocês não podem negar, eu dou um duro danado pra ter tudo aqui nessa casa. Isso é verdade, minha filha, isso a gente tem que reconhecer. Mas mãe, esse é o seu maior sonho, voltar a trabalhar. E que eu saiba, não é só pela grana, é por você, pela sua realização pessoal, não é? Ô, bem, pega uma cervejinha pra gente lá na cozinha, vai. Ô, mãe, eu quero ovo com salsicha. Mãe, a senhora não vai dar pra trás, né? Pô, esse era seu grande sonho. O tempo todo a senhora tá falando em voltar a trabalhar. Trabalhar fora de casa faz bem, mãe. É que a senhora fica deprê. Deixa disso, Lia. Seu pai faz tudo pela gente. E eu não vou contrariar. É, senhora. Naquele momento, eu olhei pra minha mãe e tudo ficou claro. Senta aqui, mãe. Eu quero conversar com você. Deixa eu contar sobre um trabalho que eu tenho que fazer pra escola. É um trabalho sobre violência, mãe. Nossa, Lia, violência não é o caso. Além do mais, seu pai nunca encostou a mão na gente, filha. Mãe, existem vários tipos de violência. De repente, ali estava o tema pro meu trabalho. Aquilo que estava acontecendo ali era violência. Não parecia, talvez porque a gente já estava acostumada.
Me diz uma coisa. E essa cervejinha aí, sai ou não sai? Eu detesto bife. O que é violência pra vocês? Você com essa câmera na rua. O que é violência pra você? Violência pra mim? Tudo que causa algum tipo de dano para a população. Um assalto. Há um tipo de violência que a gente nem sabe que é violência. Eu fiquei surpresa quando procurava um lugar para fazer meu trabalho e descobri que ali, na minha própria casa, brotavam violências tão escancaradas. O que é violência pro senhor? Violência é tudo que está acontecendo hoje no Brasil. Fome? Motorista maltratando os outros motoristas, um fechando o outro, assalto. É, matar, roubar. É? O que mais? E essa câmera aí? Violência? Transar sem camisinha é uma violência. Violência pra mim também é quando as pessoas atingem as outras com as palavras, entendeu? Elas xingam umas às outras e acabam com elas próprias violentando por palavras. Quando eu era adolescente, eu tinha uma namorada. Pô, a gente gostava muito, tal, tava sempre junto. Só que ela, porra, me jogava sempre pra baixo, me chamava de burro, de incompetente, de incapaz, que eu não ia nunca ser nada na vida. As pessoas sentem o seu moral muito baixo, entendeu? Eu tava sempre me comparando com os caras, os amigos nossos e tal, dizendo que fulano ia fazer sucesso, fulano ia ter muito dinheiro. Pra mim, violência é quando uma diferença se transforma em uma desigualdade. Assim, por exemplo, quando características tipo classe social, idade, sexo, cor, etnia, se é heterossexual ou homossexual, faz umas pessoas pensarem que são superiores às outras e assim passam a oprimi-las achando que têm esse direito. Eu achava isso pra mim uma violência tremenda, sabe? A violência tem várias formas. O abuso físico, emocional, os maus tratos ou as ações destrutivas podem levar uma pessoa até ao suicídio. Quando falamos em violência, geralmente pensamos nas pessoas malvadas que roubam, agridem, matam. Mas existe um outro tipo de violência que está presente nas relações cotidianas. Por exemplo, exploração, subjugação, desrespeito. Isso também é violência. Isso pode acontecer em qualquer lugar. No trabalho, dentro do carro, na rua ou em casa, na nossa própria casa. Pra mim, violência é quando o fato que ocorria na minha infância, que a vizinha que tinha as netas claras, não deixavam que as netas brincassem conosco porque falava que iam pegar doença de macaco porque nós éramos negras. Você vai em algum lugar aí, você é discriminado, né? Você, não que as pessoas falam pra você, né? Mas você sente que as pessoas discriminam você. Isso pra mim é uma violência que dói, que machuca, que as pessoas não levam muito em consideração. Acho que uma violência com a própria pessoa, ela se drogar, entendeu? Todos estamos acostumados com muitos tipos de violência. Eu digo acostumados nos dois sentidos. Nós muitas vezes somos vítimas de violências. E muitas vezes mesmo, nós somos autores dessas violências. Em nosso trabalho, descobrimos que esse tipo de violência acontece todo dia e em qualquer lugar, até bem próximo da gente, como no colégio, na classe ou em casa mesmo. Nada justifica que uma pessoa maltrate ou ameace a outra. Nada mesmo. E o primeiro passo para acabarmos com toda essa violência é nos conscientizarmos da sua existência. E quando apenas isso não bastar, temos que denunciar todo e qualquer tipo de violência. Só assim ela deixará de existir. E o pior é que a gente não se toca do que é ou não é violência. Acha que tá tudo bem, que é normal fazer piada com as pessoas, ou até mesmo maltratar, bater nos filhos, na mulher. Ficar no hospital com uma filha doente e demora tempão para ser atendida. É criança tá trabalhando ao invés de estar estudando, porque lugar de criança é na escola. É o tratamento que se dá à velhice neste país. A pessoa trabalha a vida toda, depois recebe uma aposentadoria que mal dá para viver. De estar trabalhando e o meu patrão falar que só continuaria no serviço se eu saísse com ele. É quando uma pessoa se utiliza da outra
através da autoridade, da ameaça, até da diferença de idade, para obter, por exemplo, coisas como prazer sexual. Outra coisa que a gente descobriu é que tem muita gente que se faz de bonzinho e acaba oprimindo o outro. Diz que vai ajudar e acaba limitando a liberdade da outra pessoa de se realizar. Para ver, não basta olhar. É preciso querer ver. Olhar a realidade com uma lente nova. Porque muitas vezes o que se vê não é exatamente o que é. Não é tão simples assim, Lia. Eu sempre fui o primeiro nessa casa a querer que sua mãe trabalhasse de novo. Não é tão simples assim, Lia. Eu sempre tive medo que sua mãe trabalhasse fora. Insegurança, ciúme, medo que ela recebesse um salário maior que o meu. Já pensou o vexame pro maridão aqui? Só que tem que pensar bem, entendeu? Tem que pensar muito bem, é só isso. Porque assim eu ganho tempo, a gente não aprofunda a discussão e ela acaba desistindo. E olha só, não tá faltando comida na mesa, o colégio de vocês está pago, então essa é uma decisão que pode ser tomada com muita calma. E até que um dinheirinho a mais ia ser ótimo, viu? Mas mulher tem que ficar em casa e não ficar reclamando, não. E nada de sair batendo perna por aí, não. Com a minha avó foi assim, com a minha mãe foi assim. Por que que vai mudar justo com a minha mulher? Ah, não. Isso não. É preciso saber que ninguém tem o direito de tirar a liberdade de ninguém. Liberdade de trabalhar, de crescer, de se desenvolver e de brilhar. Oi, eu queria dizer uma coisinha. Posso falar? Eu queria dizer que tem gente que usa de um outro tipo de arma que, se a gente pensar bem, pode destruir uma pessoa. Por exemplo, quando uma pessoa diz assim... Ah, eu que não queria ficar com essa Lia, tô fora. Ela que tá caidinha por mim. Eu já tive uns rolos com ela, não te falei? Na verdade, o que ele tá dizendo é o seguinte... Eu não, namorar com a Lia? Como, se ela não dá bola pra mim? Ela deve me achar maior urubuzão. Tô com maior dor de cotovelo, essa que é a verdade, viu? Quando ele responde assim... Oh, cara, nunca me deu bola. Um dia eu fiquei com ela numa festa, mas não foi tão bom. Nem beijar bem ela sabe. Além do mais, ela é apaixonada pelo Brad Pitt. É meio galinha. Ele tá querendo dizer o seguinte... Oh, cara, ela nunca me deu bola. É verdade. Ela nunca me deu bola. O que eu posso fazer? Falar mal, inventar essas coisas. É o máximo que eu posso fazer. Bom, eu não sei o que uma pessoa triste assim pode fazer. Mas ficar fazendo fofoca desse tipo só faz piorar a situação. Poxa, será que abrir um pouco o coração não faz com que as pessoas se sintam melhor? Às vezes é abrir o coração. Sabe como? Acho que eu vou ficar aí na minha e ter orgulho de mim mesmo. Porque se eu só fizer coisas pra me envergonhar, quem vai ter orgulho de mim? Uma garota legal como a Lia? Nunca. Bom dia, querida. Tô super atrasado. Você me serve um cafezinho? No capricho, hein? Ai. Bom dia, atacando a empregada logo no primeiro dia, que pouca vergonha. Mas o que que tá acontecendo aqui? E a senhora toda arrumada desse jeito a essa hora da manhã? Hoje é o meu primeiro dia de trabalho, era essa. Tô bonita? Não, não. Essa é a Márcia, ela que vai cuidar da casa enquanto eu não estiver aqui, não é, Márcia? É sim, senhora. Mas... Não se preocupe, quem vai pagar o salário dela sou eu. Vejam só, mas sabe, eu acho que... No fundo, eu gosto muito dessa mulher. Como? Nada não, Maria. Tô atrasado. Tchau aí. Maria não, é Márcia. Ah, tá. Tá bom. Márcia. Márcia, né? O que a gente pode entender também... É que esse é um tipo de violência que pode não marcar a pele, mas ele machuca muito por dentro. E a gente sabe agora que não combater, não enxergar esse tipo de violência miúda, cotidiana, faz com que ela continue ao longo do tempo. E assim, vamos perdendo aos poucos a oportunidade de sermos mais felizes mesmo. Muito bem, que legal. Gostei, gostei do trabalho de vocês. Acho que esse tipo de violência que vocês abordaram é um tema interessante. E essa violência cotidiana, corriqueira,
depende de várias coisas. Depende de como as pessoas estão acostumadas a se relacionar e é por isso que ela passa desapercebida. E a gente tem que combater, né? Quer dizer, por mais difícil que possa parecer, dá pra gente combater. Eu acho que vocês me deram uma boa ideia pra um tema lá pro meu mestrado. Legal, gostei. Parabéns, parabéns. Obrigado. Acho que eles copiaram esse trabalho de alguém. O babaca do Felipe tem que ir de ameba. Sorria, você está sendo filmado. O que foi, babaca?